Desculpa. É meu. Obrigado. Sim, diz-me. Precisas de ajuda? Estou bem, obrigada. Estás bem? Uhum. Que bom. Vem cá. Senta-te, senta-te. Faz assim. Diz-me uma coisa mais interessante que possas imaginar. Mais interessante. Pois, foi o que eu pensei. Obrigado. Eu estava a sentir que precisava de falar com alguém. Tinha que ser eu. Tanta gente. E calhei eu, não é? Será que houve algum motivo para nos terem juntado? Haver deve haver. Só não sei qual. O que é que estavas a fazer? É pessoal. Queres ajuda? Não, não, obrigado. É mesmo pessoal. O que é que entra na água e não se molha? Hã? Sim. O que é que entra na água e não se molha? Quem é que entra na água? Quem é que entra na água e não se molha? Não sei. A sombra. O que é que nasce a socos e morre com facadas? Essa eu sei. I see. O pão. Certo? Certo. Não tem assim tanta piada. Mete a rapariga a dançar. Agora é a minha vez. Posso? Mas não vale dizer que não. Não disse nada. Ainda bem. Diz que eu danço. É isso?